Boa tarde, meus amigos. Hoje é terça-feira, 5 de janeiro de 2021. Iniciei aqui a construção do meu tanque. Um tanque de 11 metros de diâmetro. Já fizemos a primeira parte aqui, foi a alvenaria, que essa parte aqui é o alicerce, né? A gente vai aterrar e deixar um declive até onde está ali a boca do cano, para fazer a descarga da água, né? Quando precisar fazer uma limpeza. E colocar o overflow, né, ali para ficar tendo a saída pro decantador. Hoje estamos com dois dias de serviço, né? Começaram ontem. Hoje nós vamos aterrar e provavelmente amanhã começar o piso. Piso de concreto com ferro para poder ficar bem seguro.